Fala, rapaziada do YouTube, sou o Lucas Play, tô gravando de novo, galera, pro canal. E hoje, galera, estou gravando um mapa aí, galera, um servidor, só que não sei o que eu posso estar jogando. Vou estar digitando aqui rapidinho. Quem quer tirar print com mico em vídeo? Vamos dar. Como assim, galera? Não, como assim que eu não posso? Como assim que eu não posso mandar mensagem, mano? Tá de brincadeira, mas bora jogar. O que importa é jogar aqui. Vamos dar um print aqui com o cara. Calma aí, galera. Vamos tá procurando alguém pra tirar um print aqui no canal. Eu acho que esse Dark, mano, pode ser o perfeito pra gente tirar um ponto. Calma aí. Mano, esse cara tá parado. Mano, nenhum cara quer tirar print. Galera, mano, eu vou procurar um cara pra tirar print. Mano, nenhum cara quer tirar print. Mano, deixa pra lá. Ixi, meu pé tá coçando. Deixa pra lá. Galera, mano, olha. Tudo tá em inglês aqui, galera. Galera, eu acho que Skywars é uma palavra em inglês. Então, bora tá procurando Skywars. 31. Vou de casa. Galera, como vocês viram, eu tô aqui, né? Eu tive que fechar a porta porque minha mãe invadiu o vídeo, mano. Tem uma mina morrendo. A gente começou bem. Ainda bem que, galera, olha, eu vi que bugar o servidor é porque tá muita pessoa aí no mapa. E vamos tá pegando isso daqui. Galera, mano, é melhor que não tenha o bug do negócio, galera. Eu não me lembro como que fala, mas é melhor que não tenha esse bug. Vamos tá pegando mais bolinha de neve, mais bloco. Isso eu acho que é o suficiente de bloco. Eu não sei. Eu acho que a gente tá sem capacete. É, a gente tá com capacete. Mano, aqui tem. É, galera, tem um peitoral melhor. Vamos tá colocando ele. Ai, tô coçando muito, galera. Mano, eu não tenho. Opa. Galera, lembrei. Tem mais um baú. E boa, galera. Mano, a gente tá melhor. Olha, galera, o que não falta é flecha. O que não falta é flash bloco. Flash bloco eu tenho muito. Então vamos tá vindo logo. Vamos tá vindo aqui pro meio. Vamos tá pegando esse bloco daqui. E a gente não vai ser o primeiro a chegar no meio. Opa! Acho que eu sou ruim também. Também tenho um arco. Galera, sai do shift. Vamos tá tirando flecha nele. Galera, boa. Ele tá lá distraído. Galera, mano. Tem um hacker. Tem um hacker? É isso mesmo que eu tô vendo? Tem um hacker. Dois hackers. Mano, galera, meu Deus. Aqui ele tá com espada de diamante. Aí é a flecha. Meu Deus. Galera, tem um cara aqui. Galera, vamos tampar aqui, mano.
Não tá tentando quebrar só um bloco. Vamos, só tá quebrando um bloco. Galera, vamos tá quebrando aqui um bloco. Meu Deus. Agora, mano, vamos ter que ganhar essa partida. Opa, aqui tem baú. Vamos pegar o baú. Ai, galera, mano, morri. Galera, morri. Vou ficar aqui por enquanto de espectador. Então, galera, eu acho que opa, eu saí da partida e eu já volto. Voltei, galera. E eu tinha tirado um print com alguém aqui. Não, eu tenho que pegar o baú.